Num lugar distante, existe um vilarejo repleto de criaturas misteriosas que viveram felizes por centenas de anos. Até hoje. Olá, Smurfs. Gargamel! Agora, eles vão ter que fugir para um mundo além de sua imaginação. Ai, meu Smurf! Olha lá, um meio de transporte. Vamos juntos. Meu quadrinho! Este ano... Oh! São tão fofos! Não se deixe enganar por essas gracinhas! Now it's all out in you! Foi mal! Com tanta gente no mundo, essas criaturinhas mágicas vieram justo pra nós. Smurf, exatamente! Quer parar de dizer Smurf pra tudo? Tudo é Smurf, Smurf, Smurf! Oh, não precisa usar esse linguajar, rapaz! Da Columbia Pictures... E Sony Pictures Animation. Gargamel! A caçada... Disfarcem. Vai começar. Eu tenho 546 anos. Estou ficando velho para isso. Tudo azul na primeira aventura... De acordo com os meus cálculos, escapamos. Em 3D do ano. Volta aqui com os meus Smurfs. Vamos lá, Smurfs. Cadê o papai Smurf? O Gargamel pegou ele! Nem o Smurf fica pra trás! Você smurfou com a garota errada! Smurf, a banga! Acabou a brincadeira! Os Smurfs! Lá, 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 cantando uma canção! Parou! Nenhum de vocês acha essa música ligeiramente irritante? Eu acho irritante! Em 3D! Breve nos cinemas, disponível em 2D e 3D.